Calcula a amplitude e o ponto médio do seguinte conjunto de números. O que a amplitude nos diz é quão espalhados estão estes números. Para calculá-la, basta calcular a diferença entre o maior destes números e o mais pequeno destes números. O maior destes números, vou contorná-lo a magenta, parece ser o 94. 94 é maior do que qualquer outro destes números. É um número maior. E agora queremos subtrair o mais pequeno destes números. E o número mais pequeno deste conjunto é o 65. Subtraímos 65 a 94. Isto é igual a. Vamos calcular isto. Se fosse 95 menos 65, seria igual a 30. 94 é menos 1 do que isso, por isso é igual a 29. Quanto maior for este número, mais espalhados estão os valores. Maior é a diferença entre o um número maior e o um número mais pequeno. Quanto mais pequeno for este número, menor é a amplitude, usando o nome correto. É a amplitude que separa estes números. Já calculámos a amplitude. O ponto médio é a forma de identificar o meio. Ponto médio. ponto médio. Para obtermos o ponto médio, calculamos a média entre o número maior e o número mais pequeno. Aqui calculamos a diferença, é a amplitude. O ponto médio será a média destes dois números: 94 mais 65 sobre 2. Quando falei de média, estava a referir-me à média aritmética destes dois números. Isto é igual a quanto? 90 mais 60 é igual a 150. 150 mais 4 mais 5 é igual a 159. 159 dividido por 2 é. Uh, 150 dividido por 2 é igual a 75, 9 dividido por 2 é igual a 4,5, isto é igual a 79,5. 79, é uma forma de ter uma ideia da média destes números. A média propriamente dita é a sua média aritmética, em que calculamos a média aritmética de todos os valores e que vamos ver mais à frente. Obviamente que também é possível calcular a mediana e a moda, mas aqui temos a amplitude e o ponto médio.